Oi, meu nome é Hello Kitty e eu estou gostando de um bobão. O nome dele é Bruno. Ele é trouxa e todo peludo. Eu vou mostrar ele para vocês. Meu nome é Erika. Oi, eu sou o Bruno. Eu sou feio e todo torto. Oi, Hello Kitty. Tudo bom? Tudo bem. Como você está? Eu estou bem, e você? Vamos ser amigos? Sim, vamos ser amigos. Eu só quero sua amizade. Ah, não. Mais um pé. Droga.